Fala galera, seja bem-vindo ao canal aí. Esse Uno aqui começou com um problema na hora que eu apertava o freio, fazendo uma zoeira tec, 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 aqui nessa roda aqui do lado direito traseira. Aí eu abri aqui o cubo aqui, né, pra ver. O problema aqui, galera, quando é a zoeira aqui, essa molinha aqui tava frouxa e isso aqui batia. Tá vendo? Isso aqui que eu tô fazendo força, mas aqui tava frouxinha essa mola aqui, ó. Eu tirei ela. Repuxei, né? Aumentei ela o tamanho e encaixei ela aqui de novo. E parou a zoeira. Pus uma graxa aqui, ó. Uma graxa por trás aqui. Não que encosta as partilhas de freio. E deu certo, eu acho que foi isso aí. Espero que eu tenha ajudado alguém aí. E deixa o like e compartilha aí, galera. E acompanha o canal aí.